Jesus é o caminho, Jesus is the way, a verdade, the truth, e a vida. And life. Wherever you are, onde quer que você esteja, ask for his mercy. Peça a sua misericórdia. Father, Pai, have mercy on me. Tenha misericórdia de mim. Now I know, agora eu sei. And nothing will pull me down. Nada me vai derrubar. I know who I eu am. Sei quem eu sou. Oh, Shandala Masonde Libra Gandele Kosoto Robo Shata. É o que a senhora Cananeia fez. What the Cananeia Senhor. Tem misericórdia de Lord, mim. Have mercy on me. E liberta minha filha que está severamente endemoniada. Você vai orando agora. Senhor, Lord, tem misericórdia de mim. Have mercy on me. Liberta o meu casamento. Deliver my marriage. Que está severamente endemoniado. Senhor, liberta-me. Deliver-me. Pois estou severamente endemoniado. Liberta minha casa. Deliver my house. Que está severamente endemoniado. Começa a orar em nome de Jesus. Pray in the name of Jesus. Coloca aí na tela o ponto de oração. On the screen, the prayer Senhor, point. Lord, Jesus, Jesus, tem misericórdia de mim. Have mercy on me. Liberta as minhas finanças. Deliver my finances. Que estão severamente terribly atacadas pelo Satanás. Attacked by Satan. Liberta o meu casamento. Deliver my marriage. Está sendo atacado por Satanás. That's being attacked liberta by minha casa. Deliver está my sendo house. Atacado That's por Satanás. By eu creio em si, Senhor. I believe in you, tem misericórdia Lord. De mim. Have mercy on liberta me. Minha casa. Deliver my house. Que está severamente That's atacado por Satanás. Attacked by Satan. Liberta para sempre. Deliver forever. Liberta as minhas finanças Deliver para sempre. My finances forever. Liberta o meu negócio que está severamente atacado por Satanás. Liberta! Shandala Masonde. Oh yes. Libra Gande Leko Shatala Mande. Oh yes. Yandara Masoto. Não sei o que Satanás grampeou na tua vida. Ora para Deus libertar. Pray God to deliver. Ramako Sonde. Jesus, Jesus is our deliverer. A nosso libertador. Jesus, Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver my house. Liberta minha casa. Jesus, Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver my business. Liberta meu negócio. Jesus, Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver me. Liberta-me. Jesus, Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver my character. Deliver meu caráter. Jesus, Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver my people. Liberta Jesus, meu povo. Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver my business. Liberta meu negócio. Jesus, Jesus, my deliverer. Meu libertador. Deliver me. Liberta-me. Oh, yes. Shandala masote libra gande limanda la manda. Yandara masonde. Pray, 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 ora, pray. Ora, ora, ora. Jesus. Son of David, Jesus, filho de Davi, my deliverer, meu libertador, deliver me, liberta-me, Jesus, Jesus, son of David, filho de Davi, bless me, abençoe-me, Jesus, Jesus, son of David, filho de Davi, deliver me, liberta-me, Jesus, Jesus, son of David, filho de Davi, deliver my marital life, liberta minha vida marital. Shatala masote, oh yes, ribra gandeleko shata, oh yes. Agora, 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 now, agora. Now, now, Deus está libertando alguém God agora. Is delivering someone now. As finanças de alguém Someone's estão sendo libertas are agora. Being delivered now. A casa de alguém está Someone's sendo liberta being agora. Delivered now. A vida sentimental de alguém está sendo liberta agora. Delivered now. Clama, clama, clama. Cry out, cry out, cry Grita, out. Clama. Cry out, filho de Davi. Son of David. Tem misericórdia de mim. Have a mercy on me. Liberta-me. Deliver me. Shandalama sote libra gande le andalamande. Oh yes. Riandalama sete. Iandalama sonde. Ribra gande le koshatalamande. Zukandalama sete libra gande. Oh yes. Se a tua oração for de fé agora, Deus está libertando. Now, God is delivering. Esqueça-te, foca-te em Deus agora. Forget and focus on God now. Foca-te em Deus agora. Deus está agora na sua casa. God is moving in your house. Há uma visitação There agora. There is a visitation right Deus now. Deus está respondendo aos teus opositores. God is answering your opponents. Os teus inimigos. Your enemies. Aqueles que queriam parar a tua vida. Hold your life. Aqueles que queriam manchar o teu nome. To date your Eu name. Disse agora. I said now. Meu Deus.
Deus, my God, o Deus da Bíblia, God of the Bible, Jesus Cristo, Jesus Christ, está ordenar abençoadores blesses, para vir ao teu encontro. To come agora, to meet you now, clama por misericórdia. Cry out for mercy. Shandalamande. Oh, yes. Ribragande le kandalamande. Oh, yes. Zukande le koshandalama sonde. Oh, yes. Ribragande le koshayandalama sonde. Iatarama kosonde. Oh, yes. Rikandalama suya. Mande le kosha. Ribragande. Iandarama kosonde. Zukande le koshata lama sote. Ribragande le kosoto robo koshanda. Ianda lama suya. Ribragande le kosoto robo koshanda. Oh, yes. Eka dala masete ribragande le kandaramande, oh, yes. Zubregande le kandaramande, zekete yataramasote, oh, yes. Ribragande le kosoto roboko shanda, eka taramako sote, oh, yandaramasonde, yes. Ribragande le kosoto, ekanda, ekata, zukete yandalamako sonde. Yandaramasuya rekoto roboko shanda lamasonde. Son of David, Jesus, Jesus, have mercy of this nation. Ribrakosonde, have nation, have mercy, O Lord. Ten misericordia, Señor. Desta nação, of this nation. Ten misericordia, desta nação, of this nation. Que está severamente, Senhor, ofuscada pela idolatria, por Satanás, em nome de Jesus. Ribrakosonde, lecandaramande, livra, Senhor, desta nação, das garras de Satanás, livra a igreja. Da distração, livra os pastores da distração, da ganância, ribra cosonde, mandele candaramande, ribra gandele cosote, e candalama suya, zukete yandalama cosonde, ribra gandele cosoto robo satalamande. Jesus, Jesus, filho de Davi, son of David, tem misericórdia de nós, have mercy on us, tem misericórdia de mim, have mercy on me, tem misericórdia de minha casa, my house, meu Deus, em nome de Jesus, God, in the name of Jesus, e remova todo demônio que está atormentado, em nome de Jesus, in the name of Jesus, todo demônio que está a barrar as finanças, the finances, o casamento, the marriage, a vida sentimental, the sentimental life, as crianças, the children, remova, Senhor, flow, na vida do meu povo, in the life of minha vida, in my life, Lelecosoto, oh, yes. Jesus, Jesus, filho de Davi, son of David, tem misericórdia de mim, all of e resgata todos que estão sendo assolados pelo Satanás, todos que estão sendo afligidos por demônios familiares, familiar demons. Jesus, Jesus, tem misericórdia e liberta agora, liberta as finanças, liberta o casamento, liberta a casa, liberta esse drogado, liberta esse Oh, yes. Clama. Cry out. Clama. Cry out. Clama. Cry out. Shatalamasuya. Oh, yes. Ay, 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 ay. Zokete yandalamasonde. Peça, peça, peça. Ask, ask, ask. Peça, peça, peça. Ask. Liberta. Deliver. Desse desejo imundo. From this unclean desire. Liberta, declara isso. Declare this. Para Deus te libertar, God, desse desejo. Deliver from this desire. Jesus, filho de Davi. Jesus. Liberta-me desse desejo. Deliver me from this que me faz ter maus sonhos. That make me have nightmares. Que me faz ter más that perspectivas. Make bad perspectives. Maus pensamentos. Wrong. Maus planos. Don't. Bad plans, maus raciocínios, bad reasonings. Vai, peça, peça misericórdia. Ask, ask mercy, mercy, peça misericórdia. Ask for mercy. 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 E se liberta, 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 Chandala makosonde libra gande le kandala masuya. Ramasonde yandala makosonde. Zukete yandala makosoto robo shatalamande. Oh, yes.
Receba tua libertação. Receba your deliverance in the name of Jesus. Receba, receba, receive it, receive it. Eu declaro mudanças na tua vida, in your life, na tua vida espiritual. In your spiritual life, você sai de baixo para cima nas tuas finanças. Você sai de baixo para cima na tua vida sentimental. Você sai de baixo para cima. É o nome de Jesus. É o nome de Jesus. Haja um incremento de bênção, de favor, de poder. É o nome de Jesus. De prosperidade. Haja um incremento. É o nome de Jesus. E no sangue de Jesus. É o nome de Jesus. E no sangue de Jesus. Blood of Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Thank you. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Onde você estiver, wherever you are, continua fazendo esta oração. Keep saying this prayer. Jesus. Jesus. É o quê? Is what? É o caminho. Is the way. A verdade. The truth. E a vida. And life. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Fique na fé.